Lançamento de Bebeto para Marques, que chuta para a defesa de Regis. O Paraná vai se aproveitando das falhas do Flamengo. Depois do escanteio, Silva quase marca. O Flamengo tenta atacar. Marques lança a Tirson, que é derrubado na área por Reginaldo. O juiz João Paulo Araújo não marca o pênalti. Mais uma vez, o Flamengo tenta pela esquerda, Marques cruza, Luizio chega atrasado. E olha o Paraná no ataque, Vaguinho cruza, Silva chuta à direita de Zé Carlos. E de tanto tentar, o Paraná acaba conseguindo o gol. Depois do cruzamento, Paulo Miranda ganha de Paulo César, chuta no canto e faz Paraná 1 a 0. Veja de novo aí o primeiro gol do Paraná. O Flamengo tenta reagir, Iranildo tabela com Aloísio e chuta, mas Regis acaba com a festa. Paraná no contra-ataque, Paulo Miranda toca para Mazinho Loyola, que chuta com perigo. Mais um chute do Fla, agora com Iranildo, e mais uma boa defesa de Regis. Paraná não se intimida e vai em busca do segundo gol. Márcio cruza e Silva só desvia. Paraná 2 a 0. E acompanha de novo a jogada. E já vamos para o segundo tempo. O Flamengo corre atrás do gol. Fábio Baiano cruza. Aloísio cabeceia sozinho para fora. Flamengo de novo. Aloísio limpa a jogada. Toca para Iranildo. A bola sobra para Bebeto, que quase marca. Vale repetir aí. Olha a chance de Bebeto. E de novo o Bebeto, ele faz grande jogada, mas a bola bate na trave. O Flamengo está perdido e também sem sorte. Quem está tranquilo mesmo é o Paraná, que vai tocando fácil para o terceiro gol. Desta vez quem faz é Reginaldo. Paraná 3 a 0. Veja de novo e repare que os jogadores do Flamengo reclamam o impedimento. O Flamengo ainda tem força para atacar. Fábio Baiano cruza da direita. Bebeto faz de cabeça. Agora Paraná 3 a 1. De novo, a boa cabeçada de Bebeto. E ele continua tentando, mas a bola continua batendo na trave. E Bebeto de novo faz boa jogada na área, mas o goleiro Regis pega bem. Quem não faz, o Paraná leva isso a sério e vai tratando de fazer o quarto gol. Desta vez o toque foi de Ricardinho. Paraná 4 a 1. De novo. E é esse aí o placar final em pleno Maracanã. 4 a 1.